Seja algo escondido por vergonha ou algo que você não se orgulhe, todos têm um segredo que nunca poderia se tornar público. Felizmente, graças ao anonimato da internet, podemos divulgar nossos segredos para estranhos online, sem que ninguém que conheçamos descubra. De confissões totalmente vergonhosas a atrações realmente bizarras, aqui estão alguns dos segredos mais incríveis que os usuários da internet estão levando para o túmulo. Em coração de mãe, sempre cabe mais um. O site de mídia social, Reddit, está cheio de confissões bizarras feitas por trás da segurança de nomes de usuários anônimos. Os usuários compartilham suas confissões em tópicos do Ask Reddit com títulos como "Que segredo você está levando para o túmulo?", geralmente postado em contas descartáveis de uso único, e as histórias são espetaculares. Agora, quaisquer coisas estranhas que você faça atrás de portas fechadas, sem infringir a lei, não é da minha conta, mas isso não significa que vai soar bem quando você postar online. Como essa admissão do usuário do Reddit, Chill Kyle, em uma noite durante seu primeiro ano de faculdade. Ele e sua madrasta beberam um pouco demais, e depois de uma conversa emocionada, eles fizeram o impensável, acabaram se beijando. Se você estiver sentindo um arrepio na espinha, não se preocupe, essa é uma reação normal, mas fica pior. Depois que eles estavam trocando uns amassos por uns 10 minutos, o pai dele de repente chegou em casa. Felizmente, eles pararam logo antes que ele realmente visse qualquer coisa, mas o par ficou com um segredo de toda a vida que nenhum dos dois poderia discutir abertamente. O que é ainda mais distorcido é que essa foi a primeira vez que tio Kyle beijou alguém. O terapeuta desse cara realmente vai ter um trabalho duro com esse trauma. Salada de sapo. Falando em terapia, esse próximo usuário que já excluiu sua conta, admitiu que quando contou essa história para seu terapeuta, ele caiu na gargalhada. Imagine o nível da história. Um dia, quando o usuário tinha apenas 13 anos, ele estava indo para uma mercearia com alguns amigos, quando avistaram um sapinho na calçada. Sem contar a ninguém, eles decidiram pegar o sapo e levá-lo para um passeio. Se eles se cansaram de segurar o sapo, ou simplesmente não tinham mãos suficientes para pegar lanches, não está claro. Mas o que eles fizeram a seguir foi hilário. Eles vagaram pelo balcão de saladas da loja, colocando o sapo bem no meio da bandeja de alface e foram embora. Ele não sabia dizer exatamente por que eles fizeram isso, mas eles ainda estão com medo de que seu ato caprichoso possa ter causado algum ataque cardíaco em alguma senhora procurando um alface. Imagina o pulo do azarado. Problemas de mamãe. Todas as mães são super-heroínas, mas acontece que podem facilmente se tornar vingativas em segredo. Não acredita em mim? Essa história pode fazer você mudar de opinião. Quando eles tinham cerca de 5 anos, a mãe desse usuário do Reddit foi visitar uma amiga que também tinha filhos. Uma das crianças, uma menina, tinha o quarto com que todas as meninas sonhavam. Ele era pintado de rosa brilhante, tinha uma grande cama de dossel e uma abundância de brinquedos novos. Embora ela fosse claramente adorada por sua mãe, seu irmão não teve tanta sorte. Seu quarto vazio tinha apenas um berço tipo gaiola, onde ele foi barbaramente forçado a ficar. Esse favoritismo insensível não agradou a mãe do Redditor, e ela traçou um plano fedorento para fazer justiça. Um dia, enquanto os dois estavam dirigindo para o parque, ela puxou uma sacola com algo suspeitamente marrom e pegajoso revestindo o interior. Parecia um pouco com chocolate derretido, mas o cheiro era inconfundivelmente de algo mais, digamos, orgânico. Antes que o jovem Redditor pudesse perguntar o que ela estava fazendo, ela parou em um estacionamento onde o carro de sua amiga estava estacionado. Sem dizer uma palavra, ela saiu e começou a espalhar a substância marrom pegajosa e fedorenta em todo o para-brisa. Uma vez que ela ficou feliz com sua obra nojenta, ela simplesmente voltou para o carro e saiu dirigindo como se nada tivesse acontecido. Tendo testemunhado um evento que fez sua mãe parecer uma louca, esse Redditor decidiu manter toda a aprovação para si. Mas por mais louco que pareça, você não pode negar que é um jeito hilário de dizer a alguém que ela é um cocô de mãe. Pegadinha que pegou mal. Muitos dos segredos nesses tópicos de confissão online são estranhos ou engraçados, mas há alguns que fazem apenas você se sentir mal por dar risada, como essa publicação de uma conta do Reddit agora, compreensivelmente excluída. Quando esse usuário estava na sétima série, um de seus colegas de escola tinha um armário com defeito. Não importa a combinação que você coloque, o armário infantil sempre abria. Mas não está claro por que o usuário decidiu seu próximo movimento, mas eles enfiaram um punhado de garrafas de álcool no armário com defeito antes de uma inspeção. Talvez ele achou que seria engraçado se outro garoto pegasse um mês de detenção, ou talvez fosse uma vingança por algo que tinha acontecido no pátio da escola. Seja qual for o motivo, quando a administração da escola encontrou bebida, eles entraram com tudo, e o aluno foi expulso na hora. Apesar de ser culpa do Redditor, eles nunca tiveram a coragem de confessar, e o garoto incriminado foi forçado a frequentar uma escola de recuperação para obter uma educação básica. Depois de realizar uma pegadinha que pode ter mudado irreversivelmente a vida de outra pessoa, não é surpresa que esse Redditor tenha mantido essa confissão apenas online. Na verdade, com toda essa culpa para lidar, eu não ficaria surpreso se esse cara se tornasse ainda mais familiarizado com garrafas de bebida quando adulto.
Mas ao invés de fazer isso, por que não curtir e se inscrever no canal? Em vez de uma ressaca horrível, você vai ser recompensado com vídeos novos que postamos todos os dias. Mas nada te impede de tomar uma gelada enquanto assiste nossos vídeos, se você for maior de idade, é claro. E agora, de volta para confissões hilárias que realmente deveriam ter permanecido em segredo. Mexendo em vespeiro. Às vezes, as coisas idiotas que você faz quando criança podem assombrá-la até a idade adulta, algo que o usuário do Reddit, Butterbean6, conhece muito bem. Esse cara confessou que aos 12 anos, costumava ser um pré-adolescente muito tímido, e como em todos os casos de introversão infantil, sua família decidiu que o melhor para ele era ir a um acampamento de verão. Ah, quão errados eles estariam. Um dia, após o término das atividades do acampamento, ele se viu vagando sozinho ao lado de um grande campo onde as outras crianças estavam brincando. Ele estava com ciúmes, observando jogarem frisbee e se divertindo, quando algo em uma árvore próxima chamou sua atenção. Era um ninho de vespas gigantes, pelo menos o tamanho de uma melancia, se não maior. Curioso e claramente um pouco sádico, ele agarrou uma pedra e atirou no ninho, arrancando um grande pedaço dessa bomba zumbidora. Obviamente, uma grande quantidade de vespas furiosas começou a se aglomerar, e Butterbean 6 fugiu da cena do crime. Ele conseguiu escapar sem uma única picada, mas as outras crianças não tiveram tanta sorte. Dois deles acabaram sendo tão atingidos pelo enxame repentino que tiveram que ir para o hospital. Mesmo que a culpa atormentasse a minúscula consciência de Butterbean 6, ele nunca confessou ter feito isso. Aparentemente, ele ainda carrega essa culpa com ele até hoje, e ele tem cerca de 40 anos. Bem, pelo bem dele, esperamos que as vespas nunca descubram como usar fóruns de internet, ou esse cara vai se dar mal. O avô original. É preciso muita vontade para ser enterrado com um segredo por toda a vida. E esse usuário do Reddit, Dr. Sioux, descobriu isso em primeira mão depois que sua avó faleceu. Quando a família do Redditor estava limpando os pertences de sua avó, eles se depararam com alguns documentos ocultos que colocaram a história de sua família em questão. O usuário sempre soube que sua árvore genealógica tinha alguns ramos estranhos. Para começar, a tia de Dr. Sioux nasceu em 1945, mas seu avô esteve fora, lutando na Segunda Guerra Mundial de 1942 e 1945. Então, a menos que ele milagrosamente tivesse teletransportado de volta para casa, para se divertir por uma noite em 1944, não parecia possível que a tia e o avô fossem parentes de sangue. Mas os documentos de Dr. Sioux encontraram mais do que confirmaram as suspeitas anteriores da família. Eles revelaram que a avó tinha de fato sido casada e tinha um filho antes de conhecer o avô do Dr. Sioux. O avô adotou o primeiro filho da avó, a tia do Redditor, quando eles se conheceram. Mas nenhum deles nunca disse a ninguém enquanto estavam vivos. E pensar, a maioria das pessoas realmente teria dificuldade em manter em segredo uma festa surpresa de aniversário, quanto mais um casamento inteiro. Culpe o cachorro. Como dizem por aí, em casa de cachorro, adulto não solta pum. Mas um usuário do Reddit, agora compreensivelmente excluído, conseguiu culpar o cão por muito mais do que gases nocivos. Quando esse usuário estava no primeiro ano da faculdade, ele festejou um pouquinho demais em uma sexta-feira, antes de voltar para a casa dos pais no fim de semana. Com a cabeça latejando e o estômago roncando, ele colocou um short confortável e decidiu se recuperar assistindo TV na sala de estar da família. Tentando conter o enjoo, ele começou a balançar para frente e para trás no chão, quando de repente deixou algo escapar. Só que não era apenas um pum que ele estava segurando. Em vez de apenas um fedorzinho, uma grande mancha marrom agora estava espalhada pelo carpete. Mortificado, ele correu para o banheiro, para tentar salvar o que restava de sua dignidade. Mas quando ele finalmente voltou para a sala para enfrentar o seu crime, ele encontrou seu pai ajoelhado, limpando tudo. O usuário se preparou para o sermão de sua vida, mas em vez disso, o pai estava reclamando com o cachorro da família. O pobre cão levou a culpa, e esse contador de histórias cedeu à vergonha para sempre, ao invés de revelar a verdade. Eu não tenho certeza quem foi mais cachorro nessa história. O ruminante. Ao rolar por tópicos confessionais online desse tipo, você ocasionalmente se depara com algo realmente nojento, que o faz vomitar um pouco. No caso infeliz de algo assim acontecer, a maioria das pessoas iria ao banheiro, ou mesmo, engoliria de volta. Mas um usuário do Reddit admitiu que prefere mastigar isso, sério, sob o nome da conta throwaway1423344. Este usuário descreveu seu próprio hábito doentio, de rotineiramente e intencionalmente regurgitar pedaços de comida em volta de sua boca, em seguida mastigar de novo e engolir. Essa função corporal sombria é geralmente observada em animais como vacas, onde a mastigação de alimentos regurgitados é necessária como parte de seu processo digestivo. Mas é claro que os humanos não precisam fazer isso. Mas, independente disso, o Redditor relatou que ele é capaz de trazer comida de volta à boca desde que se lembra. Ele até descobriu quais alimentos aumentam os ácidos estomacais quando regurgitados e os evitam para que não danifiquem seus dentes. Sério mesmo? Qual é o problema com um chicletinho? Desordem médica.
Embora você não possa deixar de rir de muitas confissões nesses tópicos online, existem outros que você gostaria de nunca ter lido, como esse próximo, do usuário do Reddit, Medicus Quindam Arca. Cerca de 10 anos atrás, esse Redditor alegou que eles faziam parte de um grupo secreto, que faria testes de admissão em faculdades de medicina em nome de aspirantes a estudantes de medicina. Esse esquema escandaloso permitiu que os alunos não qualificados conseguissem os primeiros lugares em algumas das melhores escolas de medicina do mundo, mas obviamente pagando um preço. A taxa deles era estonteantes $100 mil, mas quaisquer extras necessários para burlar o sistema de registro. Isso incluía identidades falsas, impressões digitais e até próteses. Você poderia dizer que seus métodos eram absolutamente clínicos. Embora isso possa deixar algumas pessoas um pouco desconfortáveis, esse usuário dormia tranquilo. Afinal, ele pensava que se esses garotos ricos não conseguiam nem passar no vestibular, como que eles iriam passar nos testes que os aguardavam na faculdade de medicina? Convencido de que é provável que todos desistiriam, esse Redditor não se incomodou com o que eles estavam fazendo. Isso foi até que um de seus clientes anteriores realmente estragou tudo. Tendo completado milagrosamente a faculdade de medicina, ele acumulou vários processos chocantes por negligência médica. Felizmente, não foi nada muito sério, mas foi mais um alerta para o Redditor do que uma injeção de adrenalina no coração. Sentindo-se realmente envergonhado das incontáveis vidas que estavam colocando em perigo, o Redditor saiu do esquema lucrativo. O grupo se desfez logo depois, mas nunca revelou sua lista de clientes. E com isso, não sei se algum dia vou voltar ao médico. Breaking Mad. Para qualquer um com sonhos criminosos de viver o estilo de vida de Breaking Bad com muito dinheiro, em vez de realmente se arriscar, por que não ficar de boa e ouvir essa confissão? Este usuário do Reddit explica o cenário no balcão de atendimento ao cliente de uma empresa de navegação texana em que ele trabalhou. Certo dia, um sujeito que o Redditor conheceu, na hora, como um revendedor local de certos produtos farmacêuticos ilegais, entrou e pediu que o pacote fosse enviado. O pacote em questão estava estranhamente embrulhado com fita adesiva, então estava claro que havia algo dentro que o revendedor realmente não queria que o resto do mundo visse. Fazendo seu trabalho, o usuário pegou o pacote e o colocou na área de entrega dos fundos, e a história deveria ter terminado por aí. Mas na realidade, sendo dominado pela curiosidade, o pacote de aparência suspeita acabou na mochila do Redditor. Assim que terminou o seu turno e a situação ficou limpa, ele rasgou a fita adesiva para encontrar uma grande quantidade de dinheiro vivo, $37.890 para ser mais preciso. Para acreditar na sua confissão, o usuário deixou o Texas no mês seguinte com o dinheiro em mãos e nunca mais voltou. Mesmo que ele tecnicamente tenha tirado dinheiro do tráfico ilícito de drogas, acho que até Pablo Escobar ficaria orgulhoso dessa ousadia. Em Flamas. Não há nada pior do que ter um segredo ardente que você não pode contar pra ninguém. E ninguém sabe disso melhor do que o Redditor Sosk. Ele vivia com um grande segredo desde que era criança, mas no espaço seguro do fórum online anônimo, ele finalmente decidiu que poderia liberar a sua culpa. Quando ele tinha apenas 9 anos, Sosk encontrou uma caixa de fósforos dentro da caminhonete de seu pai. Como qualquer garoto curioso e um pouquinho sádico, ele queria ver se conseguia acender um. Então, ele pulou e se dirigiu para um campo próximo, que estava cheio de trigo muito seco e muito inflamado. Claramente não o mais brilhante de todos, Sosk achou que esse era o lugar perfeito para tentar acender um fósforo. E enquanto seus dedinhos atarracados finalmente acenderam um, ele se queimou, e ele sem pensar jogou no chão, como uma faísca em uma caixa de pólvora. Levou apenas alguns segundos para que todo o trigo ao seu redor se acendesse, e de repente ficasse em chamas. Fogueiras se espalharam rapidamente e devastaram as plantações. Enquanto ele conseguiu escapar, o incêndio acabou engolindo impressionantes 4 hectares de terra. O corpo de bombeiros acabou deduzindo que não era um acidente, e todos os olhos se voltaram para Sosk em busca de uma explicação. Mesmo que tenham sido suas ações estúpidas que iniciaram essa saga ardente, ele foi inteligente o bastante para mentir, e apontou o dedo para um amigo do bairro. Eu disse amigo? Desculpe, quis dizer bode expiatório. O menino era conhecido por ser um encrenqueiro, e as autoridades, descaradamente preconceituosas, não tinham problemas em acreditar que ele era o culpado. Graças à vocação incendiária de Sosk e à falta de bom senso, o garoto foi mandado embora e nunca mais ouviram falar dele. Essa confissão pode ter sido quente, mas manter isso em segredo por tanto tempo é uma jogada fria. Olha o lixo. Você já viu um carro estacionado de forma idiota em algum lugar onde não deveria estar, e secretamente esperava que um pouco de karma fosse dirigido em sua direção? Se a resposta for sim, então você vai adorar o pequeno acidente que o Redditor Quidditch99 sofreu há pouco mais de 5 anos. Durante seu turno em uma loja de conveniência, ele foi encarregado de transportar uma das enormes latas de lixo. Era uma caixa de metal enorme, cheia até a borda com todos os tipos de lixo. Felizmente tinha rodas, mas ele ainda teve que usar toda a força para colocá-la no lugar. No entanto, ele não percebeu
percebeu uma pequena inclinação que levava para a área designada do lixo, o que fez com que a gigantesca lixeira de metal, de repente, ganhasse velocidade. E como se isso não fosse ruim o bastante, foi nesse ponto exato que ele viu um conversível de aparência cara, estupidamente estacionado no local designado para o lixo. Ele tentou diminuir a velocidade da lixeira, mas a inércia era muito forte. De todas as outras opções, ele colocou seu corpo em risco e se forçou freneticamente entre o carro e a lixeira, mas era muito pesado. Sem ninguém por perto para ajudar ou julgar ele, ele saiu para fora do caminho, enquanto centenas de quilos de metal e lixo destruíram a porta do conversível. Considerando que a lixeira estava tecnicamente onde deveria estar, ele rapidamente voltou ao trabalho e fingiu que nada havia acontecido. Embora claramente tenha se sentido mal, acho que a grande parte da culpa veio do motorista abusado. Você acha que ele teve o que merecia? Conta aí nos comentários. Amizade ardente. Quão longe você iria por seu melhor amigo? Você faria qualquer coisa? Se sua resposta for sim, você pode estar mesmo no nível de The Band 65. De acordo com esse usuário do Reddit, seu melhor amigo era dono de um restaurante que estava prestes a se tornar um grande sucesso. Mas algo deu errado quando The Band 65 descobriu que seu tio maluco havia tramado um plano para assassinar o seu inimigo jurado lá. Aparentemente, o inimigo do tio se sentia seguro no restaurante e não estava com a guarda levantada. Isso parece um plano tirado diretamente de um filme do Poderoso Chefão. The Band 65 tentou persuadir o seu tio a não fazer isso, ou pelo menos não no restaurante. Mas quando o tio não mudou de ideia, ele escolheu resolver o problema por conta própria e salvar a reputação do restaurante de seu amigo. Não indo à polícia, é claro. Isso teria sido muito simples. Em vez disso, ele queimou o restaurante até o chão. Imaginando que seu melhor amigo conseguiria o dinheiro do seguro e abriria um novo restaurante, ele destruiu aquilo em que seu amigo havia dedicado sua vida. Embora ele admitisse que fosse confrontado sobre o assunto por seu melhor amigo, ele negou qualquer envolvimento, e o segredo permaneceu enterrado nas cinzas do restaurante. Realmente tem uma lição aqui. Quando a única solução para seus problemas é queimar prédios, pode ser hora de reavaliar as coisas. Hamster voador. Todo mundo comete erros estúpidos quando crianças, mas ser capaz de manter um encoberto até a idade adulta, como o Redditor InfectedLag253, exige habilidade, ou psicopatia, talvez os dois. Quando ele tinha cerca de 8 anos, InfectedLag estava na casa de um amigo brincando com seu hamster de estimação. Quando o amigo foi ao banheiro, ele achou que seria divertido levar o hamster no voo da sua vida. InfectedLag pegou o hamster e fez ele voar ao redor da sala, girando muito rápido e agarrando ele com mais força do que deveria ao fazê-lo. Mas esse voo acabou sendo muito rápido, porque, seja por choque, estresse ou medo fatal de voar, o hamster morreu em suas mãos. Em pânico, ele jogou o hamster em sua tigela de água e disseram ao amigo que a criatura deve ter se afogado por acidente. O amigo nunca descobriu e InfectedLag nunca confessou. Mas depois de fazer algo assim, eu imagino que o Redditor receba visitas frequentes do fantasma desse hamster. Gostos peculiares. Na procura do amor, todos temos nossas preferências. Mas embora algumas pessoas gostem de um sorriso bonito ou olhos bonitos, nem todas as preferências físicas são as mesmas. Basta perguntar ao usuário do Reddit, You Can Throw Your Own Way. Em uma confissão muito mais curta do que a maioria, revelou que não estava interessado no debate usual de loira ou morena. Ele realmente se sentia atraído apenas por garotas com polidactilia. Para quem não sabe o que é isso, é uma condição especial em que as pessoas nascem com dedos das mãos e dos pés extras. Embora eu não possa dizer que compartilho seus gostos, suponho que haja algumas implicações práticas para esse tipo de atração. No mínimo, as massagens nas costas seriam incríveis. O adubador. Às vezes, quando a natureza chama, não existe outra opção a não ser atender. Um usuário do Reddit, cuja conta já foi excluída, sabe disso muito bem. E sua confissão é tão fedorenta que você pode querer respirar fundo. O usuário afirma que já trabalhou para uma empresa de paisagismo, plantando flores e cuidando de jardins. Mas um dia, enquanto trabalhava no jardim de um cliente, ele sentiu a necessidade urgente de fazer o número 2. Incapaz de segurar e aparentemente muito orgulhoso para pedir o banheiro emprestado, ele escolheu um vaso de flores para, digamos, fertilizar. Depois de verificar se a barra estava limpa, ele mandou ver. Após 5 minutos de esforço e agachamento, o protagonista percebeu que precisava esconder as evidências. Então, ele cavou um buraco e enterrou o vaso de flores no jardim do cliente, presumindo que a natureza cuidaria do resto. Mas foi só depois de terminar que ele percebeu algo que o deixaria com uma cicatriz para o resto de sua vida. Toda a família para a qual ele trabalhava estava em pé na varanda, boquiabertos, horrorizados, tendo assistido tudo o que aconteceu. Quando a gravidade da situação se instalou, o problemático adubador fugiu do local envergonhado, agora se sentindo um pouco mais leve. Ele pediu demissão, mas nunca disse ao chefe o verdadeiro motivo, o que é compreensível. E assim, meus amigos, é como não se deve enterrar um segredo. E aí, qual dessas confissões malucas você acha que deveria ter permanecido em segredo? Conta aí nos comentários. E se você tiver alguma confissão anônima que merece ser compartilhada, conta aí também. Obrigado por assistir e até a próxima.